bruxismo, gente. O que é o bruxismo? Bom, o bruxismo ele é uma atividade parafuncional da musculatura mastigatória, ou seja, é uma atividade não adequada da nossa musculatura mastigatória que consiste em apertar e ranger os dentes. O bruxismo é isso, a pessoa aperta e range os dentes. É uma atividade parafuncional da musculatura mastigatória. Mas, Renar, qual que é então a atividade correta da musculatura mastigatória? Bom, a atividade correta é mastigar, falar e deglutir. Tudo aquilo que não é falar, mastigar e deglutir é considerado parafuncional, ou seja, uma atividade não adequada dessa musculatura. E o bruxismo é uma dessas atividades parafuncionais. Novamente, que consiste em apertar os dentes e ranger os dentes dessa musculatura mastigatória. A gente pressiona a mandíbula contra a arcada superior, dando então essa sensação não, né? Ocasionando então essa atividade de pressão e ranger dos dentes, tá bom? Então o bruxismo é isso. E agora, quais são os danos do bruxismo para nossa vida? Além, é claro, de pressionar os dentes e ranger os dentes. O que isso ocasiona? Quais são os danos para a nossa vida, para a nossa saúde? Bom, o primeiro e o mais óbvio, né, é o desgaste dos dentes. A pessoa vai pressionando os dentes e esses dentes vão sendo mais desgastados. Isso pode provocar dor nos dentes, isso pode provocar perda do dente, porque essa pressão vai provocar uma erosão e esse dente ele fica mais frágil, ele pode eventualmente até vir a cair, o paciente pode perder esse dente. Pode provocar também vergonha de sorrir, porque é algo que afeta diretamente a nossa autoestima. Os dentes ficam todos mais cerrados, mais cortados, isso provoca vergonha, né? Então, vergonha de sorrir é também uma das possíveis causas, né? E também o desalinhamento da arcada dentária, o desalinhamento dos dentes. Essa pressão que nós fazemos provoca o desalinhamento dos dentes, tá bom? Outras causas, outros danos também à nossa saúde. Hipersensibilidade térmica. O paciente ele fica mais reativo ao calor, né, a bebidas quentes ou a bebidas muito frias. Isso provoca sensibilidade térmica e isso, por consequência, provoca também dor. Dor orofacial, de maneira geral. Pessoa que reclama de dor na arcada dentária, que reclama de dor nos dentes. Tá? Então, dor orofacial é um sintoma quase que imediato do bruxismo. E também dores de cabeça. Olha só, a gente sai agora da arcada dentária e isso pode, inclusive, irrigar, né? Isso pode levar a dores de cabeça. Você fala aí as dores de cabeça e também dores tensionais na região dos ombros. Tudo isso irradia da arcada dentária e pode levar a esse outro tipo de dano na vida do paciente. Então, novamente, o que é o bruxismo? É uma atividade parafuncional da musculatura mastigatória que consiste em apertar e ranger os dentes. Quais são os danos para a nossa saúde? Perda, desgaste dos dentes, baixa autoestima, que é vergonha, hipersensibilidade dentária, dor orofacial e também dores de cabeça e dores nas musculaturas aqui de ombros. Tá? Tudo isso aqui pode ser provocado. E também tem um outro dano importante para a nossa saúde, que eu não falei, ia falar mais à frente, que são os despertares noturnos. Algumas pessoas que manifestam o bruxismo enquanto dormem, inclusive é muito comum as pessoas pensarem que o bruxismo ele é exclusivamente noturno, e não é. Ele também é de vigília, ou seja, ocorre durante o dia e, na verdade, acontece mais durante o dia do que durante a noite. Mas também um dos danos importantes do bruxismo é os microdespertares noturnos. A pessoa acorda durante a noite e, né, depois que acorda vai ter dificuldade para dormir. Então esses são os principais danos do bruxismo para a nossa vida, beleza? E Renar, quais são os tipos de bruxismo que nós temos? Nós temos especialmente 2 tipos de bruxismo. O bruxismo de vigília e o bruxismo noturno. Obviamente, o bruxismo noturno é aquele que acontece enquanto você está dormindo, e aí algumas pessoas vão ter despertares por conta disso e outras não. Vão dormir e vão acordar ali ao longo do dia com muita dor orofacial, com muita dor de cabeça, tá? É bem comum a pessoa acordar com dor de cabeça. Também existe o dano, né, para o parceiro dessa pessoa, porque provoca o ranger, provoca barulho e pode provocar também o despertar do parceiro dessa pessoa, tá? Mas é muito comum quem tem um bruxismo noturno acordar com muita dor nessa parte da mandíbula, dor mesmo, tá? E também dores de cabeça. Por isso que é muito importante procurar um atendimento médico, né? Ou então
um atendimento dentário, que eu vou estar falando sobre isso mais no final da aula. E aí nós também temos o bruxismo de vigília, que é aquele bruxismo que acontece ao longo do dia e que muitas pessoas não entendem que possuem esse tipo de bruxismo, mas que é importante super estar atento a isso, tá bom? O bruxismo de vigília é aquele bruxismo que vai acontecer ao longo do dia, onde você, de maneira não proposital, né, você não percebe, mas você fica tensionando aqui a região da mandíbula, tá? Você trabalha com os dentes cerrados, rangendo os dentes ou então apertando, a gente não percebe. Inclusive, algumas pessoas, de maneira equivocada, acreditam que precisam ficar durante o dia com a boca fechada, né? Com os dentes tocando os dentes de baixo tocando os dentes de cima. E não, gente. A mandíbula deve ficar levemente aberta, com os dentes de baixo não tocando os dentes de cima. Tá? Você não deve ficar ao longo do dia pressionando essa arcada dentária, essa mandíbula, porque vai provocar então o bruxismo e esse desgaste dos dentes. Tá? Então isso não é adequado. Vamos lá, continuando aqui então, né? Agora, Renan, quais são as causas do bruxismo? Bom, as causas do bruxismo são causas idiopáticas. Renan, que palavra que é essa? Idiopática significa doenças com causas obscuras. Não se sabe quais são as causas do bruxismo, tá? Não se tem um mecanismo fisiopatológico descrito. Essa doença provoca bruxismo. O bruxismo ele é mais um sintoma de uma doença, né? E daqui a pouco eu vou falar qual é essa doença, mas ele é mais um sintoma do que o problema em si, tá? É claro que existem placas dentárias para prevenir esse bruxismo, para diminuir esse desgaste dos dentes, mas normalmente ele é um problema, ele é um sintoma associado a algum problema. Quando a gente vai avaliar grupos de pessoas que sofrem de bruxismo, nós temos que pessoas na faixa etária dos 20 anos, tá? Independente do sexo, mas dos 20 anos aos 45 anos, são mais afetadas do que jovens e pessoas que passaram dos 45 anos, tá bom? Quando a gente analisa, né, faz exames de urina de pacientes, sabe-se que são carregados de catecolaminas, adrenalina em especial e outras catecolaminas, né, catecolaminas são hormônios como adrenalina, que são hormônios estimulantes, tá? Então a gente sabe que pessoas que sofrem de bruxismo são pessoas que tendem a ter um nível de ansiedade e de estresse. Desculpa, passou alguma coisa aqui no meu olho, tá? São pessoas que tendem a ter níveis mais elevados de ansiedade e de estresse, tá? E a gente percebe isso em exames de urina, onde a gente consegue diagnosticar quantidades mais elevadas de catecolaminas e de adrenalina, tá? Quando a gente pensa, gente, no bruxismo de vigília, no bruxismo durante o dia, tá? O que é interessante a gente estar atento? Normalmente esse bruxismo ele vai ser uma resposta da pessoa à ansiedade. Ela passa por algo durante o dia que vai deixá-la ansiosa e aí ela vai ter uma tensão, ela vai tensionar como resposta. A resposta à ansiedade é essa tensão, que ela pode manifestar em grupos de músculos específicos do corpo. Algumas pessoas cerram as mãos, contraem a musculatura de bíceps, de tríceps, de pernas, quadríceps, enquanto outras contraem a musculatura de mandíbula. Tá? Apertam a mandíbula e começam a ranger os dentes e apertar a mandíbula. Elas não percebem que estão fazendo isso. É algo não proposital, mas é uma resposta motivada pela ansiedade, que traz uma descarga de adrenalina, provocando uma tensão. E como a pessoa não está em um ambiente aberto, a ponto de sair correndo ou praticar atividade física, essa descarga tem que ir para algum canto do corpo. E para algumas pessoas vai para a região de mandíbula, provocando então esse apertar e ranger dos dentes. Tá? Isso aí é muito importante ser entendido. Que esse bruxismo de vigília, ele quase sempre será um efeito colateral ou uma reação derivada da ansiedade, provocada pela tensão que não tem para onde desembocar, porque a pessoa está em um ambiente de escritório, por exemplo, e vai manifestar essa pressão dos dentes, esse ranger dos dentes. Por isso que quando a gente fala em tratamento de bruxismo, parte fundamental do tratamento é a alta percepção. Eu mesmo me cuido, né, ao longo do dia para que eu não esteja, às vezes eu estou trabalhando no meu notebook ali, para que eu não esteja pressionando essa minha mandíbula, tá? Então de poucos em poucos minutos, existia até um tempo atrás onde eu fazia isso, eu colocava um despertar, justamente para despertar, para eu ver se eu, estou com a mandíbula pressionada, tenho que relaxar, tá? Então isso é importante, você estar
atento a isso, tá bom? Você vai colocar um despertador, ou você de maneira proposital vai prestar atenção no seu corpo para relaxar a mandíbula. Solta a mandíbula, tá? Muitas pessoas pensam que os dentes têm que ficar encaixadinhos embaixo e em cima, não. A mandíbula tem que estar levemente desgrudada da boca. Os dentes não devem estar se tocando, tá? Então, esse é um exercício diário que você deve praticar. A autopercepção de avaliação se a sua mandíbula não está sendo pressionada. É claro que existem também os aparelhos odontológicos, né? Aquelas plaquinhas que você vai colocar justamente para evitar esse pressionar entre os dentes, que também é muito eficiente. Em casos mais extremos de bruxismo, eu super recomendo isso, tá? Vai atuar prevenindo ali e até mesmo é uma forma de tratamento para que quando a placa toque uma outra, você, opa, estou pressionando meus dentes. Então isso é muito importante você notar, tá? E esse é o principal tratamento, gente, a autopercepção. Você de poucos em poucos se perceber e avaliar, opa, estou pressionando a mandíbula, tenho que soltar, opa, estou pressionando a mandíbula, tenho que soltar. Mas é importante entender que esse movimento ele vem de uma tensão. Tensão no trabalho, tensão no relacionamento, tensão de algum conflito, enfim. É motivado por alguma tensão. Outras formas de tratamentos muito importantes, gente. E aqui eu vou ser bem óbvio, tá bom? Atividade física. Renar, por que a atividade física ela é importante? Gente, o ser humano, nós como seres humanos, temos um organismo com reações bioquímicas e fisiológicas muito bem descritas pela ciência. Quando a gente passa por momentos de tensão, de ansiedade, muitas pessoas precisam ter descargas de adrenalina para jogar para fora, para aproveitar essa descarga de adrenalina que veio para fazer alguma coisa. Então ela precisa, né, uma descarga de adrenalina, ela vai ocasionar contraturas no nosso corpo. Por isso que a atividade física é algo tão bom, porque você dispersa essa energia acumulada, provocada pela adrenalina, na contração de outros músculos do seu corpo, na atividade física, no exercício. Ela nada mais é do que liberar a tensão. A atividade física ela consegue liberar a tensão acumulada ao longo do dia e você vai distribuir para as regiões musculares do seu corpo, aliviando então aquela descarga energética, né, que viria para a sua mandíbula. Então, gente, a atividade física é fundamental. Outra coisa que é muito importante, evitar alimentos e bebidas estimulantes, como é o caso da cafeína e tudo aquilo que contém a cafeína. Café, refrigerantes, guaraná, Coca-Cola, energéticos, alguns chás, chá preto, chá verde, que são bebidas ricas em cafeínas. É importante que pessoas que sofram de bruxismo evitem elas, não, então reduzam aí drasticamente o seu consumo, porque são todas bebidas energéticas. Sendo bebida energética, você tendo uma ação mais estimulatória, você tende a pressionar mais essa mandíbula. E um outro ponto muito importante aqui, tá? Isso aqui é muito interessante que eu vou falar. Agora mais sobre o bruxismo noturno. É avaliado que o bruxismo noturno ele acontece principalmente nas fases 1 e 2 do sono, ou seja, no que nós chamamos de sono superficial. Quanto mais sono profundo você consegue adquirir, menos chances de bruxismo você terá de manifestar à noite. Então, algumas pessoas normalmente pessoas que já possuem insônia vão manifestar o bruxismo, tá? Porque a insônia não é simplesmente você permanecer aberto, mas é você passar muito tempo nas fases 1 e 2 do sono. Então você precisa arquitetar e estruturar formas de adquirir um sono mais profundo. E aí, gente, eu não vou ficar falando aqui sobre isso, tá? No nosso canal do YouTube da Flor de Íris tem muito vídeo meu sobre isso, sobre como melhorar a profundidade do sono. No meu Instagram pessoal tem muito conteúdo sobre como melhorar a profundidade do sono, mas você precisa ir atrás desse tipo de informação. Comece por onde, Renato? Higiene do sono. Dá um Google, vai atrás de higiene do sono. Se eu ficar falando somente sobre higiene do sono, eu vou mais de 1 hora aqui, né? Então, mas saiba que você conseguir manter o sono mais profundo reduz o bruxismo. E saiba que se você tem bruxismo, você tem prejuízo do sono, porque você passa mais tempo na parte superficial do sono. Passo mais tempo na parte superficial do sono, a minha saúde aí piora como um todo. Vou ter dificuldade em recuperação de energia, dificuldade em consolidação de neurotransmissores, em formação de novas memórias, em armazenamento de memória, dificuldade em ganhar musculatura, músculos, né? Vou ter dificuldade em eliminar gordura, vou ter mais resistência à insulina, vou diminuir testosterona. Tudo isso é provocado por passar muito tempo na parte superficial do sono e pouco tempo na parte profunda. Mas aqui falando em especial do bruxismo, a gente sabe que muito tempo na etapa superficial do sono provoca bruxismo. Então eu preciso aprofundar o meu sono para reduzir o bruxismo.
Tá? Então vocês entendem que o bruxismo provoca a insônia e que a insônia provoca o bruxismo. Né? São duas vias se retroalimentando. Então, não existe, se você tem bruxismo no caso, né? Não existe tratar insônia se você não trata o bruxismo. E não existe tratar bruxismo se você não trata a insônia. São duas coisas que andam lado a lado e muito conectadas. Isso falando do bruxismo noturno. Voltando para o bruxismo de vigília, é algo mais fácil de tratar. Tá? Porque o bruxismo noturno ele é mais idiopático ainda. As causas do bruxismo noturno, elas não são decifradas. Não existem linhas de raciocínio na medicina que conseguem trazer a causa desse bruxismo. Existem algumas linhas que falam sobre mecanismos dopaminérgicos, mas mesmo assim os mecanismos dopaminérgicos é o que acontece no corpo, não é a causa do bruxismo. Tá? Então o bruxismo noturno, a causa ela é ainda mais obscura. Enquanto o bruxismo de vigília, a causa é muito relacionada à ansiedade e ao estresse. Precisamos tratar a ansiedade e o estresse para aliviar a tensão, para que a pessoa pare de pressionar então essa musculatura mastigatória. Tá? Dito isso, gente, nós temos aqui a live pronta. A live está pronta. Recapitulando, o que é o bruxismo? É uma atividade parafuncional da musculatura mastigatória. Ou seja, é uma atividade não normal da musculatura mastigatória. Quais são as atividades normais? Oh, meu Deus. Como é que é o nome disso mesmo? Aqui, ó. Deglutição. Fala e mastigação. São os movimentos normais da musculatura mastigatória. O que não é isso é parafuncional. E o bruxismo se enquadra nisso. O que é o bruxismo? É o ranger dos dentes e a pressão da mandíbula. Pressionar ambas, né? A parte inferior e a parte superior da boca. Quais são os danos para a nossa vida? Vários, citei vários, né? Mas, por exemplo, desgaste dos dentes, redução da autoestima, desalinhamento dos dentes, hipersensibilidade dentária a estímulos térmicos, dor orofacial e dores que irradiam dessa parte da mandíbula. Dores de cabeça e dores de tensão na região dos músculos. Os tipos de bruxismo. Bruxismo noturno e bruxismo de vigília. Bruxismo noturno, a causa ninguém sabe, tá? Mas se sabe que o bruxismo provoca a insônia e a insônia provoca bruxismo. Como é que eu tento resolver isso? Melhorar a profundidade do meu sono, tá? E no bruxismo de vigília eu preciso reduzir a minha ansiedade e estar atento aos movimentos do meu corpo. Sempre que eu perceber a pressão na minha mandíbula, eu preciso soltar um pouco essa minha musculatura. Tá bom? Vamos ver se temos mais alguma informação importante para a nossa live. E como eu falei, né? Nós sabemos hoje, através dos exames, que pessoas que sofrem de bruxismo possuem quantidades significativas de catecolamina nos exames de urina. Então é muito importante que a gente faça isso, né? Faça isso que eu digo, tente reduzir essa ansiedade para melhorar o bruxismo. Tá bom, pessoal? Sobre tratamentos da flor de íris, o que eu costumo recomendar para pacientes que sofrem de bruxismo? Primeira parte, gente, eu falo assim, né? A gente não quer fazer ninguém gastar dinheiro, então a gente tem que ir para obviedade. Tem bruxismo? Procura um dentista, tá? Faz as placas para reduzir essa questão do atrito entre os dentes. Resolve o problema do bruxismo. Você vai resolver como? Com a placa. Fez isso? Agora qual que é a causa do bruxismo? É a ansiedade? Precisamos reduzir a ansiedade. É a insônia? Precisamos tratar a insônia. Tá? Então essa é a linha. Resolve aquilo que mais está doendo, é o bruxismo. Faz a plaquinha com o dente, com o dentista, faz a plaquinha com o dente. Super fácil, super tranquilo, resultado quase que imediato. Pô, resolvi o bruxismo, beleza, ótimo. Agora tá, mas o que estava causando? Era a ansiedade, era a tensão, era a insônia? É isso, diagnostiquei. Agora vamos pro tratamento. Quando eu penso em ansiedade na flor de íris, o que eu penso? Tô até olhando pro meu lado aqui, tá? Não tá aqui na minha sala, mas o que eu penso? Flor de íris calme, tá? Que é uma associação de nutrientes importantes para a redução de ansiedade. Em especial, ele vai conter o triptofano, que atua no mecanismo serotoninérgico. E a gente tem estudos falando que o mecanismo serotoninérgico é importante para a redução da ansiedade. Então, flor de íris calme, que vai conter magnésio, vai conter triptofano, magnésio bisglicinato, que é a principal fonte de magnésio para o cérebro. O triptofano vai conter algumas vitaminas importantes, que são vitaminas sedativas, como é o caso da vitamina B12, da vitamina B6, da vitamina B3. Tá? Então, ele é uma associação de nutrientes importantes para redução de ansiedade. Um outro que eu gosto muito é o floral proteção e equilíbrio. Nessa pegada que eu falei de redução de tensão,
É o cliente que acumula muita energia ao longo do dia porque não consegue se expressar, não consegue se comunicar, não consegue falar, não consegue fazer uma ação por medo e tensão. O proteção e equilíbrio é muito interessante para reduzir essa tensão. Então tem duas frentes na ansiedade: a terapia, proteção e equilíbrio, e o Flor de Íris Calm. E aí quando eu penso na insônia, aí o esquema pode conter também o Flor de Íris Calm e também a proteção e equilíbrio, mas nós precisamos olhar para o mecanismo da melatonina e para a higiene do sono. Tá? E aí é uma abordagem um pouco diferente que envolve alterações comportamentais também, que vocês precisam ter noção sobre o que é isso. Se vocês tiverem interesse em aprender sobre modificações comportamentais para melhorar o sono, posso fazer uma live sobre isso. Mas aí entra alterações de estruturas cognitivas, comportamentais e também a suplementação. Mas de maneira bem genérica, pessoal, tá? Bem genérica. Flor de Íris Calm, terapia, proteção e equilíbrio e a melatonina Flor de Íris. Essa tríade de tratamento vai auxiliar bastante no sono e na redução de ansiedade. Beleza, pessoal? Qualquer dúvida vocês podem digitar aqui embaixo depois, eu respondo para vocês. E qualquer dúvida, nossa equipe toda está à disposição. Desejo a todos, quarta-feira é o tempo que eu consigo, pessoal. Às vezes as pessoas me pedem para fazer uma live em um momento que elas estejam mais livres, como ao meio-dia ou como à noite, mas eu tenho muitas atividades, eu ministro cursos, ministro palestras, eu tenho a minha família, então o único momento em que eu consigo encaixar aqui para ficar bom para mim é esse. Espero que vocês possam assistir a gravação e comentar o que vocês acharam. Beleza? Desejo a todos um excelente bom dia, um grande abraço e até mais.